José, tengo algo para contarte. Estoy embarazada. Dios mío, pero he utilizado el condón. Pues, lo usaste mal, pues eres un fracasado. No haces nada de la vida, hijo de la madre. Por eso tuve que abortar 3 veces. Nunca debería haber quedado contigo. Nunca apreciaste mis tortillas de queso. Mierda del carajo. Aproximadamente 10 horas después... Caro Sr. José, Nani? Está farto de ter imprevistos durante as suas relações sexuais? Sabia que esses imprevistos podem ter sido resultado do mau uso do preservativo? Não tema! Com a ajuda da minha linda assistente, poderá avançar com as suas relações íntimas, sem qualquer medo. Primeiro passo, ter um preservativo. Segundo passo, confirmar se o preservativo está dentro da validade. De seguida, caso este se verifique, abra a embalagem com cuidado, tendo sempre em atenção para utilizar as mãos e não os dentes. Eu sou um plátano, nem sequer dentes tenho, su pendejo. Agora, retire o preservativo da embalagem, desenrolando-o um pouco. Coloque o preservativo na cabeça do instrumento em questão, desenrolando-o lentamente até à base do instrumento. Puxe ligeiramente a ponta do preservativo, segurando ao mesmo tempo na base do mesmo, de modo a criar um pequeno espaço entre o preservativo e o chouriço em questão. Aperte agora esse pequeno espaço para retirar todo o ar, de modo a que este sirva de compartimento para os fluidos resultantes do amor intenso. Mas não fica por aqui. Após este ato de prazer, não se esqueça de retirar o instrumento de dentro do seu parceiro sexual, enquanto o seu instrumento ainda estiver ereto, de modo a que o preservativo não deslize. Agora, extraia o preservativo do instrumento ainda ereto e dê-lhe um nó para que nenhum vestígio seja deixado para trás. E por fim, poderá então dispor do produto. Não se esqueça de que... Sr. José, o que está a fazer? Ahora que sé usar este condón, podré descartar de toda la fruta después de disfrutar de ella sin consecuencia. Adiós sus mierdas. Esquecemos de dizer que o preservativo não é reutilizável. Não faz mal. Ah, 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 ah.